Novidade, sabe por quê, Rafael? Porque a novidade mesmo que eu vou te falar é que você agora, nesse minuto, pode ter uma grande oportunidade de ganhar dinheiro. Quando eu falo de ganhar dinheiro, eu falo em ganhar 100%, em ter 100% de lucro. Você já pensou nisso? Lógico que eu tô falando da Orange, que tem os modelos mais lindos de óculos. Você já pensou em conquistar essa independência financeira? De repente você tá me assistindo, tá pensando assim, ai, tô precisando de um emprego, ou tô, sei lá, tô querendo dar um upgrade aí, ter uma renda extra. Gente, você pode vender atitude e personalidade. Então não perca tempo, procure hoje mesmo uma distribuidora e seja um revendedor da Orange. O investimento é pequeno, você não precisa ter muito dinheiro para revender Orange. A linha é completa, você tem cada óculos mais lindo que o outro. Tem linha feminina, masculina, infantil, para todos os gostos. Você pode ligar para o 99834-3477, falar com um dos atendentes da Orange. E eu te garanto, tô te dizendo que você vai se surpreender com essa oportunidade. Agora tem mais. Se você disser que você tá assistindo com você, você tem condições facilitadas. Imagina aí. Preço baixo, oportunidade. Você só precisa comprar 20 óculos. Não tem essa história, ah, cadastro, não sei o quê. Não. Comprou 20 óculos, você já fez seu cadastro. Sai comprando aí, já vira uma revendedora. Liga pro 99834-3477. E tem mais uma novidade pra você que é fã da Orange, assim como eu. Dia 13 de dezembro, a Orange, tá? Eu digo a gente, né? Eu sempre me incluo nas famílias. A Orange tá inaugurando uma loja nova em Manaíra, na Avenida Guarabira, número 200, no Empresarial HC. Aquele empresarial lindo ali, que é ao lado da Rataplan. Então, meu amor, você tá esperando o quê? Seja um revendedor da grife de óculos que mais cresce no Brasil, que é a Orange. Eu te garanto que você não vai se arrepender. Viu, Rafa? É isso aí, ó. Já tá chegando um monte de pergunta pelo 988-214-462 sobre...